É isso aí, gente. Hoje, dia 7 de maio, aqui a rua Alexandre Impedroso, à nossa esquerda o New Bancas, à nossa direita o Porto Brás, aqui a rua Alexandre Impedroso, aqui estamos nessa eminente batalha de todo dia. Nós hoje aqui, todo de azul, com relógio azul, sapato azul e tudo azul, tá aqui a nossa esquerda, a nossa direita, a Cíntia. Cíntia que é lá da Bahia, tá com essa montão de pacote que encheu até as tampas, gente. Se eu falar pra você que encheu, encheu de verdade. Não cabe nenhuma agulha aqui dentro. Mas é isso aí. Vamos aqui até a Feirinha da Madrugada, o estacionamento da Feirinha da Madrugada, para entregar essa mercadoria no ônibus que vai partir hoje ainda e lá pra Bahia chegará e pra Cíntia vender tudo e voltar. Graças a Deus. Daqui uns 3 meses, com certeza ela estará aqui novamente nesse recanto que é o nosso Brás. De todo dia, de sempre, de luta frequente e iminente para todos nós. Aqui é a casa do povo, a casa onde todo mundo ganha, perde, lucra. E é isso, é uma vida constante e iminente. À nossa esquerda está o Shopping Voltaire, à nossa direita o Shopping Canindé. E aqui vamos furar esse bloqueio que é a rua Tiers, aqui da Feirinha da Madrugada. Olha, para vocês verem como que é a situação. Essa é a rua Tiers. Da esquerda vem lá da rua João Teodoro. Para a direita, onde iremos entrar, porque para a esquerda não dá. É contramão. E mesmo que eu quisesse, olha como tá a rua. Ó, oh, acho que vou entrar, vou direto. Achei que eu virei à esquerda, à direita, mas o trânsito tá bom. Olha como tá a rua, gente, aqui na rua Tiers. Olha como tá de camelô. Olha aqui a rua Alexandre Pedroso, essa que aqui estamos. Olha a situação. E assim, cara, todos os dias, sempre. Aqui é nosso direito, o Shopping Canindé. À esquerda, o Shopping Voltaire. E aqui, a rua Alexandre Pedroso.